Meio! Parou, volta no meio. Tá mais a luta agora que começou a gravar, tá gravando, reagiu. Fala agora. Agora que tá gravando. Tá melhor. Bora, mesma posição, bora, Márcio. Tá vindo. Fala, doutor. Deu pardo. Zero boy. Terror dos escandinavos aí. Vou pegar, vamos. Vamos lá, Pedro. Pedro, barrigada, Pedro. Porra, vamos, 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 Pedro. Isso, mas de homem, isso, não, passa no espaço do braço dele, Patrícia. Faz o braço dele por baixo. Isso. Bom, Pedro, laça o braço, barrigada, Pedro. Vamos. Como assim, ó? Atacar, vamos atacar mais, vamos atacar mais. É isso aí, Pedro. Cadê que o avião está indo para acabar, é, Pedro? Muito bom. Muito bom. Pode fazer o Pedro, empurra o joelho dele pra lá, empurra o joelho dele, botar ele na guarda, fez aqui, mão direita no joelho dele. Aí, agora empurra, tenta botar na guarda, vai, joelho por baixo aí, moleque. Vambora, pô, vambora, Pedro. Vamos, Pedro, vamos, vamos, Pedro. Bota na guarda, Pedro, bota na guarda, vambora, Pedro, bota na guarda. Vambora, Marquinhos, vambora, Marquinhos. Opa, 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 boa, garoto, bota na guarda, porra, vamos. Muito bom, muito bom. Fala, Marquinhos, passa, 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 passa. Isso aí, garoto. Boa, Pedro. Vamos, Pedro. Vai, Pedrinho. Vai, Pedrinho. Vai, vem pra cima, Pedro. Vambora. Ele desceu. 2-0. 2-0. Calma. Falta 2. Falta 2, não é isso? É. Falta 2. Vamos lá, macho. Pedro, se passar, ganha, Pedro. Tem um minuto, Pedro. Se passar, ganha. Pedro, se passar, ganha, Pedro. Vambora, Pedro. Se passar, ganha. Vamos. Marquinhos, vamos, Marquinhos. Vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos, cara. Bora, Pedro. Bora, Pedro. Bora, Pedro. Vamos passar, vamos. Passar, Pedro. Boa, Pedro. Bora, passar, vamos passar. Boa, vamos passar, vamos passar. Vai, Márcio. 30 segundos, hein? 30 segundos. Se passar, ganha, hein? Vamos lá. Bate! Bate! Vamos lá. Pedro, também vai ser a Pedro. Digo, eu acho que tem que ser. Tempo! Tá bom! Espera aí, cumprimenta! Espera aí, cumprimenta! Vamos lá, aperta a mão, um abraço! Isso aí, muito bom, rapaziada! Martinho levou essa, boa!